Você poderia adicionar salsicha também? Não, não coloque nada. Um segundo. Coloque isso. Está bem. Ficou lindo. Tire uma foto. Claro, um momento. Pronto? Uau! O que é isso? É uma Polaroid. Diga X, perdão, doce. E sai uma foto. Incrível! Você quer ver? Lindo, né? Bem, a pizza também. Como se alguém tivesse dúvida. Pessoal, gostaram da pizza? Então clique em gostei e vamos levar o vídeo a 20 mil likes. Bem, agora é hora de comer. Posso provar um pedacinho? Pega esse. Não vai ser suficiente nem pra mim.